Contagem regressiva.
do Centro de Multimeios da SEMI. Sou Catiane da Silva, professora lotada na creche Sorriso de Criança! Venho através desta carta, primeiramente, agradecer à equipe pelo empenho e dedicação, principalmente durante o período de pandemia, que nunca deixou de faltar sugestões para serem compartilhadas com nossas pequenas grandes crianças. Por fim, estamos no mês de outubro, o mês mais alegre e esperado por toda a criançada. Quero pedir com todo carinho a vocês homenagearem a Turminha 103 com uma música! Vamos sim! Todos merecem e estão de parabéns, pois participam ativamente das atividades. E os retornos são incríveis. Sou muito feliz em tê-las como meus alunos. Obrigada pelo que têm feito em favor da educação e pelo que continuarão a fazer. Atenciosamente, Catiane da Silva. Muito obrigado, professora! E vamos sim, vamos cantar uma música para as crianças e vai ser a música... A música vai ser Seu Noé. Ai, que legal! Lá vem o Seu Noé comandando o batalhão. Macaco vem sentado na cocunda do leão. O gato faz miau, miau, miau. E o cachorro Lulu, au, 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 au. O peru faz glu-glu. E o carneiro faz mé. E o galo garnizé quer, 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 quer. Eles colocam lá nos comentários, é? Pode ser. Então, combinado. Então, eu vou fazer a primeira pergunta. O que é o que é? Olha só. Dentro do brejo, sou maioral. Jantar insetos, pra mim, é normal. Não, mas deixa eu falar. Essa daí... Ela é muito fácil, eu não respondo por causa que ela é muito fácil. Pergunta outra, que essa é fácil demais. Então eu vou perguntar uma outra pra você. O que é o que é? O rato tem uma, o carro tem duas, estou no meio da coroa e na frente do rei. Ai, meu Deus do céu, essa eu sabia! Ontem eu sabia, mas aí que eu esqueci. Ah, Rogerinho, mas não tem problema, eu vou dar um tempinho pra você ir pesquisar, tá bom? Tá bom.
Olha só, agora eu vou fazer a última pergunta. O que é o que é? Sou sempre muito querido em festa de aniversário. Não demora um instante para que eu seja devorado. Essa daí eu também não sei não, meu Deus. Então vamos fazer assim, Rogerinho, eu vou dar um tempinho para você e você vai pesquisar ou perguntar para alguém. Tá bom então. Tá bom, daqui a pouco eu volto. Tchau, eu vou descobrir qual é, meu Deus. Eu vou ler os comentários. Nós agora vamos oferecer uma música. Uma música para todas as crianças da educação infantil e do ensino fundamental. E a música vai ser A Janelinha. Juntos de forma segura para compartilhar momentos de muita aprendizagem e alegria. Eu gostaria de oferecer a próxima canção a todas as crianças do ACI Olindina Bezerra. Um abraço muito, muito forte a todos vocês. E a música vai ser Como é que a tua mãe lava a saia? Ai, que legal! Como é que a mãe lava a saia? Rogerinho! Oi! Me diz como é? O quê? Como é que a tua mãe lava a saia? Rapaz, é assim que minha mãe lava a saia. Vem aqui que eu vou ensinar vocês!
deixa eu contar um segredo pra vocês. Eu já descobri quais são as respostas das adivinhações. Então, muito bem, Rogerinho. E eu estou aqui pra saber qual a resposta da primeira pergunta. Ah, e a resposta da primeira pergunta é fácil. Repete aí só pra eu lembrar o rapidinho. O que é o que é? Olha só, o que é o que é? Dentro do brejo, sou maioral. Jantar insetos, pra mim, é normal. Ah, muito fácil. Se tem no brejo, é o quê? Ah. Se tem no brejo, é uma aranha que come insetos. É, uma aranha. Eu tenho certeza que vocês aí de casa já sabem o que é. Rogerinho, sabe o que que é? O que que é, então? É um sapo, Rogerinho. Ah, você já sabia, tá? Tô brincando. Você já sabia, né? É. Mas eu acredito que essa você vai acertar. Olha só. A outra, outra. Presta atenção. O rato tem uma, o carro tem duas. Estou no meio da coroa e na frente do rei. Essa é fácil. Tem duas rodas. Não, roda, o carro tem quatro. Tem duas. Ai, não sei, o rato tá na frente, é o focinho assim. Ô, Rogerinho. O quê? Até no seu nome tem a letra R. Ah, é a letra R. Olha só, é verdade. O meu nome também tem a letra R, ó, tia Cláudia. E a outra, a última, como é que é a última? Então, a última. Olha só, essa daí você vai acertar, porque essa tá bem facinho. Sou sempre muito querido em festa de aniversário. É... Não demora um instante para que eu seja devorado. Claro, se tem um aniversário e todo mundo devora, cachorro quente. Será, Rogerinho? Não é não. Pensa mais um pouquinho. Não pode faltar na hora de cantar os parabéns. Já sei, então. É o bolo. Muito bem, Rogerinho. Que legal, Rogerinho. Muito bem, parabéns pra você. Você acertou, Rogerinho. Eu tô demais, eu sabia que eu ia acertar todas. Então ele fez um buraquinho na gaiola e ó, voou. E a menina, que gostava muito do sabiá, quando percebeu que o sabiá tinha ido embora, ai, a menina ficou tão triste, olha, e ela ó, chorou. O sabiá foi pro terreiro cantar lá no abacateiro. E a menina começou a chorar e a chamar. Vem cá, sabiá, vem cá. E o sabiá lá do abacateiro disse. Não chores, menina, um dia eu vou voltar. Vamos filmar os nossos músicos, vamos? Vai ser legal. Fugiu.
especial, né? É, os músicos estão tocando ali desde o início pra gente. Buraquinho, a próxima música que iremos oferecer são para os nossos queridos e amados alunos da EJA e todos os alunos da zona rural, aos professores, aos funcionários. O nome da música é As Formiguinhas. Desejamos que todos vocês estejam se cuidando muito, mas muito mesmo, ó. E fiquem ligados, as aulas já estão para iniciar. Yeah.
Bem, agora eu quero saber o seguinte, cadê a tia Lala? Ela tem que me dizer o que que nós vamos fazer agora, qual vai ser a brincadeira que nós vamos fazer. Oi, tia Lala, você chamou? O que que vai ser agora? Que música que a gente vai cantar? Agora nós vamos cantar aquela música que não pode faltar em comemorações. Já sei, é aquela música lá, como é que é o nome dela? Parabéns pra você! Porque... Isso! Então nós vamos cantar o parabéns para as crianças! Isso. A gente queria mandar um beijo, um abraço, muita alegria, muita felicidade! Vamos cantar parabéns? Vamos! Parabéns! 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 Parabéns!